Fala, galera, bacana? Então, vamos continuar a nossa aula, né? Se você observar aí a semana passada, paramos neste ponto desse panfleto, embora ele esteja pronto, mas nós vamos mudar a visão dessa arte, tipo, colocar coisas diferentes para diferenciar um pouco o trabalho, tipo, para que você não tenha uma visão limitada de como se faz um panfleto, beleza? Então, existem diversas formas de você mudar um panfleto. Lembrando que a parte mais complicada é quando você começa do zero. Depois que você já tem um segmento, por exemplo, como esse que já está pronto, o resto você vai criando, vai mexendo. Esses dias eu recebi aí uma mensagem de um cara que me mandou uma arte. Eu disse que estava simples, mas que ele poderia continuar a trabalhar na arte e quando finalizar, aí ele já tem uma gama de possibilidades diferentes de trabalhar dentro da arte. Um exemplo. Aqui temos esse panfleto já pronto, essa arte já pronta, mas podemos fazer uma cópia aqui, ó. Posso clicar aqui, né? Arrasta ele aqui para o lado, fazer uma cópia dele e continuar a trabalhando com essa arte. Dessa forma, eu posso editar esse daqui vai ficar tranquilo guardado aqui no canto, né? Mas nós vamos fazer diferente. Eu não vou precisar desse no momento agora. Eu vou abrir um novo projeto aqui. Deixa eu abrir um novo projeto. Meu computador está um pouco fraco aí, muito ruim. Mas por enquanto é o que está tendo aí para gravar. Então vamos gravando com ele mesmo, né? Então, beleza. Eu vou arrastar esse projeto para lá. Vou dar um Ctrl X e aqui um Ctrl V. Então, beleza. Vamos centralizar ele aí na página. Ó, se você não sabe como centraliza aí na página, por exemplo, que ele esteja aqui, né? Aí você quer centralizar, você vem, agrupa ele com Ctrl G e aperta a tecla P. Depois você pode dar um Ctrl U para desagrupar e você pode continuar trabalhando. Então vamos lá mudar a visão dessa arte. Vamos começar aqui pelo topo. Aqui no topo, nós vamos tirar essa ideia dessa parte branca aqui centralizada. Nós vamos mudar essa visão. Por enquanto, deixa ela ali. Eu vou pegar esse sombreamento, vou deletar ele e vou colocar aqui a grade, né? Se você começou desde a primeira aula, você tem essa grade aqui, então volta lá e habilita aqui a grade novamente. Vai aparecer a grade e as linhas aqui de sangria. Então, tranquilo, temos a grade e vamos trabalhar com um espaçamento maior aqui entre esse panfleto. Então, vamos observar aí. Quantos quadrados usamos, né? Um, dois, aqui, ó, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Então, acho que a gente pode continuar com essa mesma proporção, né? Ou aumentar mais um aqui. A gente pode esticar ela aqui um pouquinho, beleza? E aqui nós vamos pegar essa nossa ideia aqui de branco e vamos trabalhar ela diferente. Vamos rotacionar, vamos tirar aqui a logo daqui de dentro. Deixa eu dar um Ctrl U para tirar a logo e vou trazer isso para cá. Agora eu vou rotacionar isso, deixa eu só diminuir, só tirar aqui a grade. Eu vou rotacionar, eu clico uma vez, ela vai me dar essa aba aí, com a dimensão e eu clico novamente, eu posso rotacionar ela. Rotaciono com o Ctrl pressionado ou venho aqui e coloco 270 graus, beleza? Até porque nós não vamos utilizar, tudo isso aí. Então, eu vou colocar mais ou menos aqui assim. Vou colocar aqui mais ou menos. Agora eu não preciso vir aqui, ó, e encolher essa arte. Eu não preciso vir aqui e fazer isso aqui não, ó. Tá vendo? Eu não preciso vir aqui e fazer isso não. Só se eu quiser. Mas aí essa barriguinha aqui ela vai ficar maior. Então nós vamos fazer diferente. Eu vou deixar mais ou menos assim. Eu vou fazer assim um pouquinho só. Vou colocar ela aqui no centro. Pressiono a tecla Shift, né, para selecionar. Quando eu quero selecionar mais de duas imagens, eu tenho que utilizar a tecla Shift. Por exemplo, aqui, ó, eu tenho aqui dois quadros, né?
Se eu clico nesse quadro e eu quero selecionar esse, não precisa eu vir aqui e fazer isso, porque supondo que tem um terceiro quadro aqui, mas eu quero selecionar esse e esse. Então, não adianta eu vir aqui e fazer assim e correr o risco de pegar esse. Eu posso pressionar a tecla Shift, clico nesse e clico nesse, beleza? Então, faz isso, seleciona o primeiro objeto, ó, que é a nossa imagem, e depois pressiona a tecla Shift e clica aqui no branco. Agora você vem aqui em interseção. Fez a interseção, bacana, vamos excluir essa parte branca, vai ficar só de dentro. Agora vamos pegar aqui a nossa logo e vamos trazer ela para cá, ó. Ó, vamos colocar ela aqui, né? Vamos colocar ela aqui. Isso, depois a gente alinha aí, belezinha. Deixa ela aqui por enquanto, depois a gente vai alinhar ela aí. Então, aqui nós vamos abrir a grade novamente para organizar todos esses objetos aqui, ó. Vamos organizar tudo isso, beleza? Você pode ver aí que está de tamanho desigual e nós vamos colocar tudo em ordem. O que que nós vamos fazer? Se você reparar, essa caixinha aqui está menor que essa, mas igual a essa. Então, nós vamos excluir, vamos desagrupar aqui, né? Vamos desagrupar, dar um Ctrl U, porque no nosso trabalho anterior estava tudo agrupado. E nós vamos excluir aqui os valores e o nome, tá ok? Os valores, aqui o valor, a tabela, né? E os nomes aqui. Não se preocupe, porque nós temos aqui a referência da nossa maçã. Então, nós vamos fazer tudo bonitinho. Então, vou pegar aqui agora e vou trabalhar a parte de. Já vou trazer essas frutas para cá e vou fazer o seguinte: vamos organizar aqui. Vou fazer uma cópia disso aqui. Beleza, calma aí, deixa eu fazer de novo aqui. Vou agrupar logo e vou fazer uma cópia aqui. Então, o que eu quero que você preste atenção é o seguinte: você vai prestar atenção em uma coisa. Para fazer essa cópia, não fica utilizando muito Ctrl-C, Ctrl-V ou tecla mais, não, porque você vai ter que tirar a mão do mouse para mexer com a cópia. Então você faz o seguinte: tá aqui o nosso objeto, clica nele com o botão direito, arrasta, pressiona clica nele com o esquerdo, arrasta, ele ainda vai te mostrar onde seu objeto está indo, ó. Você arrasta para onde você quer e clica com o botão direito sem soltar o esquerdo, aí você já pode soltar os dois juntos, ó. Ó, aí você clica e solta os dois juntos e vai dar certo, beleza? Então é isso daí, vamos voltar aqui para nosso trabalho. Já está aqui a cópia, já está na posição correta, vamos só puxar uma linha para observar, olha lá, já está na posição certa. E agora nós vamos alinhar aqui a distância entre os quadros. Então, vou desagrupar aqui, eu vou desagrupar esse daqui e vou desagrupar. Ah, não, aqui já tá. Então, vou fazer o seguinte: vamos pegar aqui esses quadros, né? Deixa eu pegar aqui o quadro, ó. Ó, calma aí que ainda aqui tá. Então, vou selecionar os quadros com Shift e agora eu vou vir aqui no menu Organizar. Você vai vir. Ó, no menu Objetos, ou melhor, você vai fazer o seguinte: não precisa vir no menu. Você pode usar o atalho. Aqui, ó. Eu já acostumei a usar o atalho. Então você vai usar o atalho Ctrl Shift A e vai aparecer aqui essa tabelinha Alinhar e Distribuir. Vamos começar a usar os atalhos, né? Então, alinhar e distribuir, deixa eu colocar isso aqui dentro. Aí vai ficar duas janelinhas e eu posso aqui alternar entre as duas. Então, nós vamos aqui ver o espaçamento, né, horizontal. Olha lá, ele vai alinhar em distâncias certas, ó. Olha lá, você pode ver que ele distribuiu as distâncias aqui. Eu vou explicar para você aqui como funciona. Exemplo aqui, eu tenho um quadro aqui e tenho outros três quadros, outros dois quadros desse para cá. Só que esse aqui está em menor espaço.
O que que vai, que o alinhar, o espaçamento horizontal vai fazer? Ele vai somar esse espaço que está sobrando, mas esse espaço aqui vai dividir isso e vai centralizar esse do meio. Supondo aqui, deixa eu selecionar os três aqui, que você vai entender bem. Eu venho aqui, ó, e ele vai somar em partes iguais aqui, ó. Você pode ver que ele pegou e dividiu em partes iguais. Agora, supondo que nós temos aqui mais um outro objeto e esse objeto está bem próximo aqui. Ele vai somar esses três espaços e vai dividir entre os quatro objetos. Ó, vou selecionar todos e ele vai dividir esse espaço em quatro objetos. Então, foi isso que aconteceu aqui com nossos objetos. Ó. Selecionamos três, viemos aqui e ele dividiu o espaçamento ali. Então, nós vamos fazer isso com todos, tá? Vamos fazer isso com todos aqui. Então, seleciono aqui e venho aqui e alinho isso. Aqui também da mesma forma. Ó. Então, ok, já está organizado. Vamos só trocar aqui as imagens, né? E a melancia. E vamos colocar aqui o tomate. Depois a gente aumenta. Vamos colocar aqui o pepino. E vamos colocar aqui o pimentão. Então tá ok. Por que é que nós não vamos alinhar as imagens aqui dessa mesma forma, fazendo isso? Ó, fazendo isso, apertando a tecla C. Porque pode ser que tenha alguma imagem aqui com a extremidade aqui, ó, com o canto um pouco maior que a outra. E como não se mede aqui a imagem em si, o quadro da imagem, então pode ser que uma imagem fique desalinhada da outra, beleza? Então para isso nós vamos usar a linha guia. Você vai puxar a linha guia e vai colocar ela aqui e aí você vai medir por ela. Vou precisar soltar aqui a linha, né? Na realidade não precisa nem utilizar aquela linha guia, você pode utilizar aqui a grade, ó, como você já está utilizando ela mesmo. Então você pode utilizar a grade. Tá? Aqui a grade você observa bem, ó. Então o pepino, a gente pode diminuir o pepino um pouco, tanto pro lado de dentro, como puxar ele aqui um pouco, ó. Então o pepino tá alinhadinho. Aqui também tá alinhadinho, só chegar um pouco para cá. E a banana, nós vamos observar aqui a banana e a maçã. A banana aqui a gente pode diminuir um pouco. Ela está um pouco grande, vou levar ela um pouco para cima e vou deixar ela desse jeito mesmo. Aqui a melancia eu posso trazer ela um pouco para cá, entendeu? E vou deixar a laranja também um pouco para dentro aqui, ó, nessa linha aqui, ó. Porque assim ela foge um pouco aqui da margem de segurança. E isso vai ser bom. Então, beleza. Tá vendo como é bom utilizar as grades? Então, é muito bom. Agora você pode bloquear a visão das grades e vamos observar aqui o que que está acontecendo. Então tá bem mais alinhado, bem mais organizado aí o nosso panfleto, certo? Só que você pode observar a distância aqui dos quadros, ó, ainda está um pouco fora. A folhinha da maçã, você pode dar uma diminuída para a folhinha chegar mais para dentro. Você pode cortar aqui na banana. Vamos fazer isso aqui. Então você vai vir aqui, pegar a banana. Você pode ver que a banana, a lateral dela tá vindo aqui, né? Então nós vamos pegar a ferramenta forma, ou melhor, vamos pegar aqui a ferramenta retângulo e vamos colocar aqui o retângulo bem nessa linha aqui, ó. Beleza, fizemos isso, chega o retângulo até aqui,
para cortar tudo que tiver, até a melancia e até aqui. Então, a maçã, nós não vamos querer perder nada da maçã, nem folha, nem nada. Vamos só dar uma diminuída aqui e aumentar e chegar ela mais para cima. Mas mesmo assim ainda está sobrando a extremidade, então nós vamos pegar, seleciona o retângulo, pressiona a tecla Shift, seleciona a maçã e vem aqui em aparar. Aparou, agora faz da mesma forma com a banana e da mesma forma aqui com a melancia. Então, beleza. Olha aqui que beleza. Vou até utilizar aqui isso aqui, chegar para cá e vamos fazer da mesma forma aqui. O maracujá nós vamos chegar ele um pouco para dentro para não perder nada. A ameixa está sobrando um pouco e a laranja também sobrando um pouco. Então, vou aparar a laranja, parar o maracujá e aparar a ameixa. Então, beleza. Agora, o que que eu vou fazer? Seleciono tudo isso, dou um Ctrl G, pressiono Shift, clico na página e aperto a tecla C. E aí está centralizado o nosso panfleto, beleza? Então, a mesma dimensão daqui é a mesma daqui. Se tiver errado, é muito pouca coisa. Mas está bem legal e depois a gente vai ver isso na margem de segurança. Vamos ver isso aí na margem de segurança para tirar essa sua dúvida. Eu vou excluir a grade. Deixa eu excluir a grade. E vamos observar a margem de segurança. Então, olha aí que você pode ver que está sobrando um espaço legal e daqui o mesmo espaço. Então, tá perfeito. Deixa dessa forma e vamos continuar trabalhando aí. Então, o que que eu vou fazer? Vou ocultar isso aqui. Vou ocultar para ganhar um pouco de espaço aqui. E nós vamos colocar agora quadros. Vamos colocar quadros aqui dentro. Eu vou colocar o primeiro quadro da medida desse nosso topo. Então, vou pegar o quadro da medida do nosso topo e vou trazer ele para cá. Ó. Então, esse aqui eu vou pintar ele de verde. Verde claro. Se você quiser, você pode pegar da uva aqui, ó. Pega a ferramenta conta-gotas aqui no canto esquerdo. E você pode pegar aqui da uva, ó. Pega da uva. Ó, você... Tem as partes mais claras, a parte mais escura. Então, você pode pegar aqui e depois também ir trabalhando esse verde aqui, ó. Você clica aqui duas vezes e pode trabalhar esse verde aí da forma que você quiser, ó. Ó, você pode ir olhando ali, ó, aqui e trabalhando da forma que você quiser. Não, supondo que você queira ele desse jeito aqui, você dá um ok e pronto. Olha lá, ó. Aí, ó. Aí você vai ter o verde do jeito que você quiser, beleza? Então você faz dessa forma. Eu vou pegar aqui o meu verde e vou mandar ele para baixo com Ctrl End. E vou mandar ele uma vez para cima com Ctrl Page Up. Ó, se você não sabe o que é Ctrl End, Ctrl Page Up, eu vou te mostrar aqui e você vai sacar. Essa aqui é a tecla Ctrl e essa aqui é a tecla End. Então, você pressiona essa tecla mais essa aqui, ó. Beleza? Então, essa aqui também é um Ctrl, você pode pressionar essa e essa, beleza? Aqui, ó, Ctrl End. Então, funciona assim. E depois você aperta Ctrl Page Up para mandar uma vez para cima. Se você for apertando Ctrl Page Up, ela vai subindo objeto por objeto, tá ok? Então, vamos lá. Vou fazer aqui uma cópia desse quadro e vou trazer para cá. Vou mandar para baixo com Ctrl End e uma vez para cima com Ctrl Page Up. Então, ó, agora eu vou pegar aqui a aba e vou trazer para cá. E vou pintar de um verde mais escuro.
Você pode pegar esse verde aqui do pimentão, do pepino, da melancia. Então, ou daqui, ó, você pode pegar esse verde, esse, ou o verde da letra. Agora eu vou trazer aqui uma outra cor aqui para baixo. Vou trazer esse quadro para cá e vou aumentar, porque esse aqui vai ser um pouco maior. Então vou mandar para baixo e duas vezes para cima. Vou pintar esse de laranjado. Pintei de laranjado, aí você está vendo aí uma cor forte. Nós vamos clarear isso clicando aqui, vindo na ferramenta transparência, e você vai jogar uma transparência aqui de 50%, ó. Você vai colocar aqui 50%. Ou melhor, calma aí. Você vai fazer o seguinte. Vem aqui na ferramenta transparência, transparência uniforme, e deixa aqui 50%. Daí você vem na próxima aqui, transparência uniforme, e você vai colocar aqui, acho que poderia ser mais forte, né? Isso. Deixa eu diminuir aqui, acho que eu vou deixar ela mais forte um pouco. Isso. E o laranjado eu acho que nem precisa mexer, né? Se você quiser jogar uma transparência e daí você tirar pouca coisa aqui, ó, deixar mais ou menos assim, você pode fazer dessa maneira também, entendeu? Aí depois você precisa tratar as imagens. Por exemplo, aqui a melancia, ela tá muito branquinha, tá? Sem vida. Você vem aqui. Mas você precisa fazer isso com cautela para você não deixar as frutas muito diferentes uma da outra, beleza? Por exemplo, você vem em brilho contraste e você pode aumentar aqui, tira o brilho aqui em zero, né? E você pode aumentar o contraste aqui, ó. Beleza? Aí já dá uma vida na melancia, né? Você volta em efeito. Vem matiz saturação e dá uma aumentada na saturação para trazer o vermelho da melancia. Olha lá para você ver. Então a melancia já ganha uma vida a mais. Então eu não vou fazer isso com todas as frutas, mas eu vou fazer aqui com a banana para você ver, ó, brilho contraste. O contraste já fica pré-definido. Você precisa modificar pouca coisa, dá um ok e não precisa mexer na saturação. O pepino está tranquilo. Aqui no maracujá, você também pode mexer no brilho contraste. Olha lá, o maracujá, você pode jogar um pouquinho mais de contraste para dar essa textura mais amarelada, né? Então, tranquilo. Olha a laranja aqui para você ver o tanto que está sem vida. Você vem ajustar, brilho contraste. Calma, que ela tá junto com alguma não. Aqui, ó, você pode ir em efeito, ajustar, brilho contraste. Ah, ela não está convertida em PN, em JPEG. Então, agora sim, o efeito já pode ser. Ó. Então, olha o tanto que a laranja já ficou mais bonitinha, né? E você pode ir fazendo isso aí com as frutas, ajeitando as coisas que você quiser. Quando você for pegar a fruta aí no Google, você observa, porque aqui uma está com sombreamento preto, outra com sombreamento branco. Então procura achar frutas que tenham essa mesma característica. Por exemplo, aqui eu coloquei característica diferente e não pode. Se aqui o sombreamento é preto, aqui o sombreamento tem que ser preto, pois está na mesma arte. Entendeu? Então você tem que passar a observar esse tipo de coisa. São detalhes assim que vai fazer diferença na sua arte. Entendeu? Aqui saiu errado porque eu precisava procurar a imagem rápido. Então, mas se você for fazer um trabalho para alguém, procura imagem aí que tenha as mesmas características. Por exemplo, aqui, ó, esse aqui da melancia não pode aparecer. É sombreamento branco aqui batendo aqui dessa forma. No pimentão também não é legal, entendeu? Não daqui. Daqui é legal porque todas as frutas estão batendo do mesmo lado aqui, ó. Você pode ver aqui do mesmo lado, mas aqui está desigual. Então procura observar essa característica aqui, também está desigual. Você pode virar ela assim. Aqui o pimentão não adianta você virar, porque a luz vem para cá e daqui continua.
Então, você tem que ir se virando e fazer uma coisa perfeita. Mas é isso. Vamos ter mais uma videoaula. Eu espero que essa videoaula, a próxima, sobre panfleto de frutaria, será com essas mesmas frutas, com esse mesmo esquema aqui, mas que seja uma videoaula ao vivo, beleza? Você que não é inscrito no canal, se inscreva e participe das aulas toda quarta-feira. Entra aí no site, faz o download das imagens. Tem algumas artes aí disponíveis para você, que tem no, nas videoaulas, estão disponíveis também no meu site. E tá tudo na descrição do vídeo, beleza? Então não deixe de se inscrever, participe do canal. E é isso. Valeu e aguardem as próximas aulas. Fui!